Isso que eu chamo de piscina com borda infinita. Olha a borda até onde vai. Borda infinita, hein? Será que ele tá gostando? Será que ele tá se divertindo? E essa piscina de borda infinita aí? Piscininha, né, filhão? Amanhã vamos embora? Hã? É, amanhã. Tchau, obrigado. Piscininha de borda infinita.